Teve também um motociclista que ficou ferido após bater em uma caçamba no bairro Júlio Delia, em Franca. O Balanço Geral foi até o local e lá também acompanhou o trabalho para resgatar essa pessoa. Veja. Foi nesta caçamba que o motociclista de 28 anos bateu após perder o controle neste trecho da Avenida Nossa Senhora de Lourdes, na zona oeste da cidade. No local ainda estão os destroços da motocicleta, que ficou completamente destruída, porém foi retirada do local por populares antes mesmo da chegada da polícia. Na caçamba não existe faixas refletoras e a luz do poste está queimada. Para o irmão do motociclista, a falta de iluminação pode ter provocado o acidente. Ele estava saindo para ir buscar o filho na escola, né? E veio colidir na caçamba, que não tem nenhuma faixa refletiva. A iluminação do local é pouca, no poste não está funcionando, inclusive o mesmo está torto, né? E veio machucar, a moto, quando cheguei no local, já não estava. Mas ele foi levado para a UPA do Anitta. Vamos aguardar as informações aí. Mas queremos uma providência referente ao poste, porque a iluminação aqui é bem precária. Essa avenida aqui sempre está tendo acidentes, entendeu? Então precisamos de uma resposta aí o mais breve possível. Qual é o estado de saúde do seu irmão? Quando ele saiu daqui, ele estava consciente, mas porém com muita dor, né? Os médicos estabilizaram ele e vão fazer radiografia para ver se afetou alguma coisa das partes da coluna, alguma coisa assim. Ele ficou muito machucado, ele sofreu ferimentos em várias partes do corpo. Aparentemente, como estava de blusa, né? A gente não viu pelo corpo, mas o rosto bastante ensanguentado, né? Até no local onde foi a batida tem bastante sangue no asfalto. Para você, como foi ver seu irmão nessa situação, aqui sofrendo esse acidente? A situação é a pior que a gente imagina, né? Uma ligação, seu irmão sofreu um acidente, né? E você chegar e ver seu irmão, que saiu do serviço agora, ia buscar o filho, bateu numa caçamba, por falta de iluminação, de identificação, que tem uma caçamba aqui, né? De avisar, de sinalizar, entendeu? O que é necessário. É uma avenida, né? Então era necessário uma identificação desse local aqui melhor. A vítima foi socorrida pelo SAMU e levada para uma unidade de pronto atendimento. A Polícia Militar registrou o boletim de ocorrência no local e as causas vão ser investigadas. Com imagens de Sérgio Leite, eu desfilho para o Balanço Geral. Muito obrigado, Eudes. Olha, sobre o problema de iluminação nesse ponto aí que o Balanço Geral mostrou, nossa equipe vai agora encaminhar a reclamação para a CPFL. Já está complicado, né? Imagina, sem iluminação, o negócio fica ainda mais difícil.